Boa tarde, pessoas. É mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de agora, ou de hoje, é um FD, um Ficção em Debate, sobre personagem. Eu já fiz sobre o Príncipe Canuto, Kinuto, do Vinland Saga, e também sobre o Askeladd, do Vinland Saga, anteriormente, né, quando eu tava na temporada do Vinland Saga, o que fiquei interessado em fazer. Também fiz sobre o Fire Force, os irmãos Sho e Shira, eu acho. Do Fire Force, que são os irmãos da temporada anterior, mas também dessa atual que está acontecendo agora. E sobre o Blade Blum também, com a moça psicopata lá, e sobre o Shira do Blade. Também fiz vídeos de personagens sobre eles. Mas no caso aqui é da Motoko Kusanagi, do Ghost in the Shell, clássico, do filme de 95. Falar principalmente, não, só fundamentalmente do filme de 95. Não da Motoko do Saki, do Standalone Complex, nem do Arise, e nem do 2045 que eu não vi. E nenhuma outra Motoko, nem do Innocence também, que eu não vi, quer dizer, eu vi Innocence, e nem do anime do Innocence, que é o filme que eu vou ver de novo, vou revê-lo para fazer artigo também. Mas é só da Motoko Kusanagi do Gits. Por que que eu tô fazendo esse vídeo? Porque eu percebi que eu deveria falar mais dela, por N motivos, porque a Motoko é um personagem incrível e porque eu não aprofundei algumas coisas no vídeo, assim, deixar o vídeo ficou enorme em muitas, e eu achei um vídeo que eu não consegui transmitir o que eu queria transmitir, mesmo ele tendo ficado enorme. Falando da Motoko. A Motoko é uma pessoa, é um ser humano, ela era um militar, ela era uma guerrilheira, provavelmente mercenária, se eu não me engano, de acordo com o Saki, ela é uma mercenária, que veio de uma infância onde ela tinha um problema de saúde ali e ela ia morrer. E a tecnologia de ciborgue estava avançando, então ela substituiu desde a infância, desde uns 9, 10 anos, ela perdeu 100% do corpo orgânico dela. Eu acho que só ficou o cérebro dela. O cérebro dela num corpo ciborgue. E no decorrer da vida dela, ela acaba se vinculando, né, em experiências científicas assim, para lá e para cá, a uma corporação e a entidades governamentais, tipo a Seção 9, que é a Seção de Defensoria Pública, né, a Seção de, não lembro qual a função dela específica, mas ela vai se vincular aos militares, às forças mercenárias, ela vai para a guerra, junto com o Batou, com outros personagens, de acordo com o Gits do Saki, né. Mas, só para dar uma contextualizada, então ela é uma pessoa que sempre teve um corpo ciborgue. 100% ciborgue. O cérebro dela, se eu não me engano, tem uma porcentagem muito mínima orgânica e a grande maioria do cérebro dela é cybercérebro, é um cérebro ciborgue. Ou seja, até isso é artificial. Ela é um ser humano artificial. Ela é praticamente não humana. Isso é um bate que chega com os dois pés no peito sempre com a Motoko. Já passo para vocês as imagens do Google, as imagens para você dar uma olhada. É interessante também, né, de ver esteticamente a personagem. Mas só falar um pouco mais sobre isso. Então ela é um personagem absurdamente artificial. Literalmente artificial. E isso pega muito na cognição dela, porque ela é inteligente, logicamente, ela é um ser humano, ela é cognoscível, ela é intelectual, ela é sensitiva. E o modo como ela sente o mundo, principalmente no filme do Gits 90, do 1995, que é o clássico, quando ela percebe que as mãos dela, o corpo dela, o sangue dela, tudo não pertence organicamente a ela. E as memórias no Puppet Master, ela entra num conflito. Se as minhas memórias podem não ser minhas, ou seja, se eu posso ser um ser programado, artificialmente programado, que nem as minhas memórias são minhas, quem sou eu? Onde eu estou? O que sou eu? Qual o que me define? O que é a parte mínima? Qual a minha alma? Qual o meu ghost? Esse é o puta do conflito de Ghost in the Shell. E a Motoko é a representação literal disso. Ela é a alegoria central do anime, nessa representação. O que sou eu? Quem sou eu? Ela se questiona o tempo inteiro. Onde estou? De onde eu vim? Será que as minhas memórias são reais? O que é o mundo? Como eu me defino como indivíduo no mundo? Como eu me defino como algo dentro da teia? E tem o processo da teia da internet, a teia das relações, a teia que, como o Puppet Master, criou um ser vivo diferenciado, que criou uma intelectualidade que não tem corpo. E ela pode ou não viver e ter um ego, e ter um ghost sem corpo. Porque o corpo dela não é um corpo dela. O corpo dela, embora tem sistema sensorial, eu ia falar a palavra, acabei nessa palavra. Eu vivo criando palavras estranhas, mas enfim. Tem a percepção sensorial dela. Essa percepção é uma percepção que ela não pode se dizer pessoal dela, porque o corpo dela não é orgânico, o corpo dela é uma máquina. É uma máquina construída para ser um corpo orgânico. É meio que entra nessa. É um ciborgue. Ciborgue sempre está na zona cinza, bem naquela área onde você não sabe o que ele é.
E a Motoko tem muito disso. Ela vai desenvolvendo as reflexões dela. O que é vida, o que é morte, eu estou viva, eu estou morta, quem sou eu, quem são as minhas memórias. E como eu posso ter certeza de que as minhas memórias são minhas mesmo. E esse corpo que está aprendendo essas memórias, ele não é o meu corpo. É um outro corpo. Então, onde está a minha identidade? E volta-se para o ghost, né? Volta-se para a alma, para a consciência da pessoa. Mas o que é a consciência? A consciência é constituída como? Como a consciência nasce? Aí ela vai pensar, quando eu era criança, eu agia como criança, eu era uma criança. Agora que eu sou uma adulta, eu ajo como adulta, eu sou uma adulta. Essa frase é bíblica, aliás. E quando ela se junta ao Popit Mastery, ela não é mais a Motoko. É a mesma coisa quando você. Aí que é o tal paradoxo, o navio de Teseu. Quando você está numa cidade, você mora em São Paulo, você é um paulista. E se você morar em Cotia, você é um cara cotiano. Se você morar no, sei lá, no Rio Grande do Sul, você é um rio-grandense, ou um cearense, ou um amazonense. A Motoko é a mesma coisa, ela está no corpo dela, mas ela está num corpo ciborgue. Onde ela está? Entendeu? Ou pior ainda, como você define esses fatores de identidade? Onde está a sua identidade? Quem é você? Se as suas experiências não são necessariamente suas, como é que você define como elas são ou não suas? Se elas são experiências coletivas com o mundo? E a partir do momento que você, por exemplo, cursa um curso de faculdade, você. Digamos que tenha 5 anos de gap na sua vida. Você cursou o curso da faculdade. Você é o mesmo ou você é outro? Com todo aquele arcabouço de informações, você reconhece você mesmo de 5 anos atrás? Quem é o cara de 5 anos atrás? O que que ele falava? Era você falando? Você já escreveu? Essa é uma experiência muito interessante. Pega um texto de 10 anos que você escreveu e lê. Quem é a pessoa que escreveu? É você lendo agora? Mas é você que escreveu aquilo ou é uma outra pessoa? Porque o texto pode muitas vezes ser completamente diferente, falar coisas adversas, ter uma moral adversa, ter conteúdo que você nem concorda mais, ter todo enfim, um significado completamente adverso do que é o significado que você 5 anos ou 10 anos à frente lê. E você fica o tempo inteiro tentando prender a sua identidade, tentando ser alguma coisa, tentando ser, literalmente ser com os dois pés no peito, no sentido forte, você quer ser alguma coisa. E a Motoko tem esse dilema: quem eu sou? Onde eu estou? O que eu faço, por que eu estou fazendo o que eu estou fazendo? O tempo inteiro ela se questiona isso. Quando ela se depara com um Puppet Master, que é o mestre dos fantoches, que criou um ghost sem corpo, ela fica extremamente abalada. E para além disso, o Puppet Master tem a habilidade de resetar as memórias, de hackear as memórias, de criar memórias falsas. Ou seja, como é que você acredita nas suas memórias? Como é que você acredita na sua cognição? Como é que você acredita em alguma coisa que você pensa que acredita? É como se fosse tudo uma ilusão, como se tudo fosse efêmero, como se dissolvesse na sua mão. Então esse é o dilema moral da Motoko, com um personagem extremamente abalado, mas literalmente, fisicamente abalado, porque ela não tem um corpo, ela não tem um ego. Tirando a parte onde o Batou chega e fala, mas você não acredita mesmo num certo momento no elevador? Você não acredita que tem algo em você, que você é você, que. Enfim, a sua identidade é você mesmo, entendeu? Você precisa acreditar nisso, você precisa acreditar que você tem um ghost, que você tem alguma coisa que te define como você mesma. E a Motoko fica sempre nessa flutuando, literalmente flutuando. E tem aquela cena dela mergulhando, né? E o Batou, se você não tivesse esse negócio que te equilibra, né? Que joga. Ela pesa uma mulher de peso, literalmente, a Motoko. Porque ela pesa, acho que, sei lá, pelo menos 300 quilos. Ela é um ciborgue, ela é muito pesada, talvez mais 300 quilos, ou 500 quilos, digamos. Ela tem o corpo inteiro feito e aprimorado para o combate, feito e aprimorado para a resistência física. E ela não flutua sem o flutuador. Ela afunda. E o Batou, como esse diabo você entra no mar com esse flutuador? O que que você está vendo aí? Ela está vendo a escuridão, ela está vendo o vazio, ela está vendo a ausência de significado, a ausência de tudo. A ausência sensorial, porque quando você está no fundo do mar você não ouve mais, você não enxerga, você está numa escuridão completa, a ausência sensorial, a ausência de eu. Ela está entrando no vácuo dela mesma. Entrando na própria escuridão interna dela, para procurar o quê? O ghost, o útero, a partícula mínima da existência, a partícula mínima de ego, a identidade pura, que é a Motoko, onde ela está. E quando ela se junta com o Puppet Master, que tem aquela transição de dois de frente, né? Um aqui, um ali, e vira um terceiro. É a mesma coisa que você pensar em pai e mãe. Tem um pai e uma mãe, e quando você junta os dois gametas, do pai ou da mãe, vira o filho. O filho não é nem o pai e nem a mãe, é as duas coisas ao mesmo tempo. E ao mesmo tempo não é nenhum dos dois.
Quando você pensa na Motoko, quando ela se juntou com o Puppet Master, é mais ou menos a mesma coisa. É como se o Puppet Master fosse o pai, ela fosse a mãe, ou o contrário, tanto faz. Se juntaram os dois, só que em vez de ter um filho, eles são o próprio filho. Então o filho não é o outro, o filho é eles mesmos, eles são um terceiro. Então eles não são mais o que eles eram antes, e agora são outra coisa. E aonde está o Ghost da Motoko aí? Porque o Puppet Master, o Ghost dele não tinha um corpo físico. O Puppet Master, ele é informação na rede. Vou passar as imagens antes que vocês fiquem com raiva de mim. Gravando a tela aqui, pessoas. Então, temos a Motoko Sanagi aqui no Gits do Saki. Aqui no Saki também, Saki 2. Aqui no filme. E essa do clássico. A do Arise aqui embaixo. Então, várias versões da Motoko, né? Aqui do mangá. Eu gosto pra caramba do Saki, né? Eu gosto muito dela. A camuflagem termo-óptica dela tem todo esse esquema dela tirar a roupa, ela não ter o pudor da identidade, isso é importante de falar também. Ela não tem mais o pudor de se identificar com o próprio corpo, por causa que ela é um ciborgue. Então ela não liga se ela for vista nua ou se ela for vista sem roupa. Para além de que, tem a camuflagem termo-óptica que eu acho que funciona com melhor êxito e de maneira melhor se ela tiver de fato não vestida. Tanto que vocês veem que ela tem uma espécie de película que encobre o corpo dela, e essa película que encobre o corpo dela acho que é a própria ferramenta da camuflagem termo-óptica. Quando vocês veem aquele cara que também tem camuflagem termo-óptica, que veste um sobretudo, né, aquele criminoso que não tem memória, que foi virou um fantoche do mestre das marionetes, ele usa um casaco para ter camuflagem. Depois a Motoko quebra a camuflagem dele. Mas no caso ela não usa um casaco, ela usa a camuflagem dentro do corpo mesmo, né? E a mobilidade talvez seja afetada porque é mais móvel, enfim. Tem um porquê ela não vestir roupa. Literalmente funcional, não é fanservice gratuito, tem uma função, o porquê a Motoko não usar roupa no saque, né? No saque não, no Gits. No Ghost in the Shell. Então vocês podem ver aqui com um tamanho maior, se quiserem. Mas enfim. Fora de que, como eu estava falando, ela não tem aqui no saque mesmo, ela sempre está com umas roupas mais chamativas. Aqui é um pouco fanservice, um pouco também de ela também não ligar para a aparência externa dela, embora ela seja uma aparência de ciborgue feminina muito bonita, né? Esteticamente bonita. Ela não se identifica muito bem com o corpo, ela não se identifica muito bem com essa materialidade emprestada que ela ganha. Porque ela não é mais ela mesma, ela é uma outra coisa, mas ela não encontra-se a si mesma, ela não encontra o que ela é. Então tem todo esse dilema da Motoko, fisicamente falando novamente. E daí quando ela se junta com o Puppet Master no fim do filme do Ghost in the Shell, só vai ser elaborado no Innocence, né? Porque o Innocence é a continuação do 95. E daí o Saki, que é o Standalone Complexo, é outra história. Então é outra Motoko, o Arise é a mesma coisa, é outra Motoko, não é mais a saga Puppet Master. Mas, de um modo ou de outro, quando ela se junta com o Puppet Master, ela perde a Motoko, ela perde aquele vazio existencial e ganha um outro vazio existencial, que é o vazio de ela não ter mais limites orgânicos e físicos, ela não está mais presa na sua própria consciência, no seu próprio corpo físico. Ela está disseminada, sua consciência é igual a do Puppet Master, ela ganha os poderes do Mestre das Marionetes, ou seja, ganha as habilidades, e agora ela literalmente está inserida na realidade da rede. Ela é a rede, ela é o todo da rede. Ela está na rede, ela literalmente tem uma consciência na teia. Ela tem um ghost sem casca. Essa é a pegada. E esse é um dos paradigmas da Motoko de 95, do Ghost in the Shell clássico, quando ela se torna o vazio. Quando ela se torna o vazio de corpo, mas não o vazio de alma. O vazio dela de alma, a alma dela não vai ser vazia, ela vai ser a expressão das informações. As informações cognoscentes enfim, conscientes, dentro da rede de informações. E ela vai literalmente morar, na rede. A amplitude dela é estar em todo lugar, ela se torna onipresente. Não onisciente, mas pelo menos onipresente na rede. Então ela está na rede. Que é muito interessante, ela é um avatar. E tem outros animes que falam disso também, né? Mas a gente tá falando só da Motoko aqui, da Kusanagi. Nesse FD em específico. Mas é isso, é esse dilema dela, esse existencialismo. Você vê o olhar vazio dela, esse olhar mecânico de boneca dela. Esse olhar de não ter nada que é particular, de não ter nada que é próprio, original dela. Tudo que ela tem é fabricado. Quando a gente pensa em corpos físicos, também são fabricados, são biologicamente fabricados. E a nossa identidade também está desfragmentada em inúmeras coisas que não nos pertencem. Por exemplo, a linguagem, a roupa. Não foi a gente que criou a roupa, não foi a gente que criou a palavra roupa, ou que criou a linguagem que descreve a roupa, ou que fez a roupa, ou qualquer outra coisa, qualquer outro objeto. Então, e mesmo nossas células, elas são compostas por componentes que
foram abraçados, literalmente abraçados do meio ambiente e foram reformulados, remoldados nas nossas estruturas físicas. Então, esse eu nosso é um eu de somatória de tudo mesmo na existência. E a Motoko, quando ela vê essa somatória ser uma somatória mecânica, ela fica impactada. Mas eu não sei se ela teria o mesmo problema psicológico e emocional, nesse vazio existencial e essa crítica, se a somatória dela fosse orgânica como a de outros seres orgânicos. Como, por exemplo, a do Ishikawa. Ishikawa não, do chefe dela lá, do Aramaki e do Togusa. O Ishikawa eu sempre confundo com o Aramaki porque eu gosto do Ishikawa. E o Ishikawa é o hacker, não. Ele também tem um corpo 100% cyborg. Mas o Aramaki não. O Aramaki é um velho humano mesmo. Então tem todo esse dilema da Motoko. E esse é o personagem. E esse é a grande. Vou cortar aqui. O grande panorama que eu debati durante esses minutos aqui, falando do personagem da Motoko, o quanto eu admiro essas perspectivas existenciais, filosóficas dela, e o quanto isso é muito interessante, e o quanto a gente pode pensar nisso como se a gente também fosse uma espécie de ciborgue, só que um ciborgue orgânico, não artificial, mas um ciborgue orgânico propositivo, né? Natural, digamos, que é o oposto de artificial, natural. Que a gente tem o mesmo paralelo de identidade que as outras estruturas que não são necessariamente humanas têm no mundo, né? E formam todas as coisas vivas. E no caso da Motoko, ela tem esse dilema porque ela teve essa experiência desde a infância, ela perdeu o corpo dela, e desde a infância ela tem esse. E a memória, principalmente, né? Porque ela não sabe se ela tem as mesmas memórias, ela não confia nas memórias dela. É fabricado, não é fabricado? É uma ilusão? Eu criei, alguém criou por mim? Onde está o meu ghost? Onde está o meu eu? E é isso. E é exatamente isso. Onde está o meu eu? Onde está o meu eu, o seu eu, o eu da Motoko? Quem a gente é? O que eu sou, o que você é, o que a Motoko é? E por isso que esse Shell é emblemático. E é isso, pessoas. Obrigado por me ouvirem estender um pouco demais nesse vídeo. Ficou um pouco longo, mas acho que é um debate interessante. Então, é um debate focado em um personagem, né? Motoko Kusanagi, a Major. E até breve, pessoal. Falou. Até o Inocência. Vou fazer o vídeo de Inocência quando eu ver o anime também. Falou, pessoal.